Olá a todos aí em casa. Sejam bem-vindos ao Receitas em Casa. Hoje, com o chefe de repente e o seu ajudante está bem. Hoje uma receita muito simples vamos fazer e então podem juntar toda a família. Até o bebê aí de casa pode ajudar. Vamos fazer a deliciosa e fantástica receita das malassadas. Esse doce tão tradicional. Para fazermos este doce tradicional, as malassadas, vamos precisar de alguns ingredientes. Vamos precisar de farinha, de açúcar, de ovos, de água e vamos precisar de panas e um dispensador de água e colheres para... E colheres para podermos mexer toda a massa e envolver bem a massa. Vamos então começar com esta receita. Lembrem-se, e muito importante, que nós somos chefes profissionais e vamos usar técnicas extremamente avançadas. Aí em casa, só têm de fazer da maneira mais simples possível. Vamos então dar início. Está bem, podes ir buscar então a farinha e o açúcar, se faz favor, para começarmos. Farinha! Ai! Outra farinha! Outra farinha! Outra farinha! O açúcar! Ah, bem, a seguir a juntarmos todos os ingredientes, vamos então apanhar as panas, que é o primeiro utensílio que precisamos. Panas. Hã? Panas. Panas. Panas, panas... Os alguidares, as panas. Ah, os alguidares. Está aqui. O vermelho grande. Não, este não. Este é muito grande. Então o outro a seguir que é um bocadinho mais pequenino. Não, este ainda é muito grande. Não, o mais pequenino ainda. Não, este é azul. Olha, este o grande. Não, não, este não. Não, não. O azul. Não, o verde não. O vermelho. Não, o azul. O verde. O vermelho não. O azul. Não, este é... Qual é o vermelho em cima dele? Não, este não. O verde. Não, não, este o também azul. Não. Não. O grande. Não, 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 não. O pequenino. É, já perdi. O grande. Ah. Bem, se é isto que temos, vamos trabalhar com o que temos. Vamos juntar então aqui assim as panas e o primeiro passo é despejar a farinha. Despejar a farinha! Despejar a farinha com cuidado para não sujar a casa. E então, a seguir a termos a farinha já posta no alguidar ou pana, podemos então juntar a água. Trouxeste a água? Esqueci. Certeza que não trouxeste a água? Certeza que não trouxe a água. Mas já tenho água quente, se quiser. Não. Deixa estar. Quem? Que eu acho que tu tens de ter trazido a água de estar aqui a algures. Água! Ah, está aqui! Água. Para juntar à receita. Para juntar à receita. Ai! Para com isso, não me molhes, pá! Epa, a água não é para aí! Sempre a mesma coisa! Água! A água é para dentro da pana, não é para a minha cara! Cuidado com as câmaras! Água! Já está! Farinha, água... Peço desculpa aí em casa, lembrem-se, não molhem ninguém. Farinha, água, então vamos começar a amassar. Primeiro para amassar, uma bola. Segunda bola. Agora, duas bolas. Cinco vezes de um lado. Quatro, cinco.
e 5 vezes do outro. 4, 5. E agora, a 2. Entre os dois. Para terminar, a última técnica mais difícil. Que foi o meu avô Adelino me ensinou. As bolas bem amassadas. Agora podemos juntar os ovos. Os ovos esqueci-me também. Tem dois. Não são esses dois ovos. Vamos então. Eu já sabia que ia esquecer, então eu trouxe a cristas. Assunção! Não é a Assunção, a Cristas. A Cristas? A Cristas. A Cristas, Cristas? A Cristas, Cristas. A Cristas, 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 Cristas? A Cristas. Não. Trouxe a Cristas, vai lá. E ela vai pôr ovos. Dá-lhe umas festinhas que ela põe os ovos. Onde é que está a Cristas? Mas chameguinho com a Cristas. Ah, está ali atrás. Meiguinho com a Cristas. Já está! Espero que não tenhas matado a Cristas. Já tenho os ovos. Nós agora com os ovos vamos usar uma técnica extremamente avançada de mexer ovos. Mexer ovos? Um ovo. Um ovo. Tu não prestas para nada, tu só quer vá na penta. Mas quando chega a casa, tu nunca queres ver a vida. E se te samigar, ponta delgada, do ar, cheira bem, e as vem que isto nada. Olha para a galinha, um baquinho na piscina. Tens tinta na cinta, com uma cara tão linda. Vamos logo para as ilhas, passear dias na praia. Tens muita mania, de repente levanta esta saia. Tu és uma galinha, a mamãe não quer. A mamãe não guetta, tu és bela bonita. A mamãe não guetta, tu queres mamãe nesta. A mamãe não guetta, oh galinha. Oh rapariga, vamos lá passear, Ribeira Grande. Eu já vi lá. Quatro! Tenho saudade, já só quero fumar. Vamos nadar lá no mar, tá no sol todo o dia. Queres ver meninas bonitas, tens que ir para Santa Maria. Tu estás sempre caladinha, curta que Marcelina. Tu és muita riquinha, tu só queres a farinha. Oh, galinha bonita, queres andar com bandidos. Então vamos para a minha casa, para tu conheceres a família. Tu és uma galinha, tu és uma galinha. A mamãe não guetta, tu queres fã nesta. A mamãe não guetta, tu és bela bonita. Mas eu tenho aqui mais um! Só veio o único ovo! Ei, olho logo para a tua boca. Tu desce da Lisboa, tu estás sempre nesta rua. Que sorte! Já viste? Os outros estão todos no chão! Não há mais ovos! Não, agora temos um ovo! E temos de aproveitar os que estão no chão, quer dizer! Então aproveita os que estão no chão! Abre o ovo! Espera, está aqui!
Ui. Aproveita o que está no chão. Põe aqui um bocadinho também, pera. Pera, olha aqui um bocado de massa. Um bocado de massa. Põe mais ovos. Mais ovos, mais outros. Já está. Pronto, para isso é que servem os aventais. Agora que já temos os ovos... Já estás limpinho? Já. Já está. Agora, já temos os ovos, vamos então mexer a massa bem mexida. Não! O que é? Tem que ser com colheres. Ah, por causa do Covid. Ah, do Covid. As colheres. Não trouxeste as colheres? O teu trabalho como ajudante é trazer as coisas. Ah, trouxe as colheres eu trouxe. Agora é mexer com as colheres. Quando diz que está bom, está bom. Está bom. Está bom. Está bom. Uau. Temos então de provar. Provar? Sim, prova tu que eu confio em ti, ajudante. Vai lá, está bem. Não, mas agarra um bocado grande de massa, isso, um bocado grande de massa, isso. Tu és tipo lá o tipo Lubomir lá do Masterchef do agricultor casar, toma, prova, dá prova. Está tão bom. Tá. Tá. Tá muito. Prova. Tá bom, não dá? Já falta um bocadinho de açúcar. Que é? Açúcar. Açúcar aqui nesta pana. Põe o açúcar. Devagarinho. Açúcar. Mais açúcar. Açúcar não. Açúcar. Já, calma. Já chega de açúcar. Calma. Agora é preciso fritar. Calma. Respira fundo. Respira fundo! Açúcar! Vamos fritar! Trouxeste a fritadeira! A fritadeira? Não! Trouxeste a fritadeira! Trouxe melhor que a fritadeira! Trouxe um saco de fritar última geração 5G, 4G, 6G, 7G, 8G, 10! Vou buscar o saco de fritar! Respira fundo! O açúcar! Não se come açúcar! Açúcar! Está aqui! Açúcar! Saco de fritar! Calma! Que é isso? Eu não conheço essa tecnologia do saco de fritar. Não tem aqui nada. Olha, nada. Olha. Penas da Assunção. Não é da Cristas. Agora. Vou cá para dentro. Calma. Põe para fritar. Calma. Põe. Um bocadinho. Vou pôr açúcar. Não. Tá bom. Calma. Isso. Mais um pouquinho. Tá bom. É só uma de cada vez. Fritadeira. Última geração. O óleo.
O óleo ficou com os ovos. Ah, pera, os ovos. Está bem, então pera, pera. Eu resolvo o problema. Põe um bocadinho de óleo daqui. Pronto. Pronto. O açúcar deixa-me nervoso. Já percebi, calma, calma. E agora é preciso fritar. Frita, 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 frita. Espera, espera. Já está! Já está? Já está! Eu não acredito nada nesse saco! Eu não acredito nada nesse saco de fritar! Senhoras e senhores! Uma mala assada! Uma não! Uma para ti! Uma para mim! E uma para mim! E outra para ti! Uau! Senhoras e senhores! Com vocês! O chefe, de repente, com o seu ajudante está... Fala que estão boas! O seu ajudante está bem! Isto foi a nossa receita de malassadas! Tem açúcar! Põe açúcar na malassada! Está bom! Está bom! Não está bom açúcar! Isto foi a nossa receita de malassadas! No programa Receitas em Casa! Espero que tenham gostado! Para a semana, vamos ter esta receita tão tradicional que é o bife à regional! Adeus, senhoras e senhores! E até para a semana! Até para a semana!